Olá pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. E na videoaula de hoje vamos tentar resolver um problema que eu estou aqui com um HD. Peguei emprestado o HD de alguém, queria passar uns filmes para o meu computador e como vocês veem o HD é esse. Ele está totalmente cheio, mas quando eu vou abrir eu me deparo com o seguinte problema: não tenho permissão para acessar essa pasta. E quando eu vou verificar o tamanho da pasta, vejo que está em 0 bytes, ou seja, não tem nada lá dentro. Então, para a videoaula de hoje, vamos resolver esse problema. Como é que nós fazemos isso? Primeiro, clicamos na pasta pretendida com o botão direito e viemos para aqui em propriedades. Nas propriedades, procuramos a opção de segurança. Aqui segurança e vemos aqui, clicamos em avançado. Se não houver nenhuma permissões não temos nenhuma, auditoria nenhuma, acesso efetivo também nenhum. Então clicamos em permissões, vemos para aqui em cima alterar. Aqui digitamos todos, que será o número de usuários que terão acesso a esse material. Vamos verificar o nome. Aqui já encontrou todos e ok. Vamos lá clicar em Enter. Vamos dar um clique. Vamos dar um ok. Vamos clicar de novo na pasta. Como vem, ainda não temos acesso a ela. Ou já temos sim. Já temos aqui um material da pasta. Mas para a restante pasta, dentro dela nós não temos permissão. Muitas vezes esse processo é demorado, então de preferência aí no fazer um de cada vez. Para essa pasta eu vou clicar aqui em continuar e virar essa opção. Então clico em guia de segurança. Guia de segurança vai me levar diretamente para as propriedades. Nas propriedades, como eu já fiz a primeira vez, segurança, avançados, alterar proprietário e digitar todos, verificar o nome, apareceu e confirmar, dar um ok e ok. Agora vou clicar de novo na pasta com o botão direito e vou em propriedades, segurança. Como vem, eu já tenho já apareceu certas definições aqui, então vou clicar em editar. No usuário, vou adicionar um usuário que será todos. Vou verificar o nome, vou clicar em Enter, ok. Vou mudar as permissões aqui e vou aplicar. Isso vai ser um monte de processos, então você vai ter que ficar confirmando, e isso pode levar muito tempo, dependendo da quantidade de ficheiros que tenha lá dentro daquela mesma pasta. Como você vê aqui, o nome vai mudando, vai indo. Ok. Pelo que eu já fiz, tenho aqui alguns ficheiros. Ok pessoal, façam isso e se inscrevam no canal, compartilhem as aulas e obrigado.